Herói conhecendo o Marcelão aí, ó. Aê, Grilheiro. Tem gente boa, hein? E aí, tamo aí junto, moçada. Ah, vai pagar uma janta pra nós aí. Vamos, né? Merece, pô. Vou tomar um chopinho aqui, depois nós vamos encostar o bruto ali, ó. Não, já deu horário de serviço, agora deu horário. Já é prazer, né? Tamo conhecendo o Marcelo aí, ó. Vai escolher um cardápio lá, vai pagar uma coisa boa aí. Valeu. Até que enfim, hein? Ele vai postar uma foto de um prato aqui, vocês não vão acreditar. Aí, ó. Beleza? Valeu.